Começando mais um vídeo aqui pro canal. Tá fria? Uai, galera, essa luva aqui parece que eu prefiro sem, parece que eu tô preferindo sem. E salgado aqui, o molequinho ali é bom, galera. Nossa, parece tem uns 2 dias que eu ando nessa moto, parece que tem uma semana já. Tá doido aí. Bora ali deixar um adesivo ali. Um inscrito. Parece que bateu uma coisa aqui no meu oi. Dá com essa viseira fechada, né, galera? Que é melhor pra nós. Se bate o bicho no nosso oi. O cara já ia atravessando a minha frente, ué. Aí não, ué. Aí não, ué. Por isso que é bom dar umas aceleradinhas a mais. Ah, vou descer lá embaixo, que aí eu sou por ali. Vamos ver se eu acho lá a casa dele, né? Mora nessa rua, galera. Tem que acostumar a andar com essa luva agora, porque eu não tô muito acostumado com ela, não. Ah. E só de boa? Você que é o inscrito número 1 lá do canal, é? Traz o seu adesivo aí. Carai, ficou preso aqui no tênis. Ficou doido, não ficou não? Isso que é o branco ou o preto? Fechou. Bom, falou pra vocês lá. Vai sair vídeo novo lá. Você vai aparecer lá no canal agora. Pode mostrar o celular? Alô? É isso aí, galerinha. Acabamos de entregar pro inscrito. Esse aí comenta todos os vídeos nossos. Molequinho é de boa. Agora bora ali no centro, que eu preciso arrumar meu óculos, galera. Tem um parafusinho aqui da borrachinha que soltou, quebrou. Eu vou lá trocar. Ixi, deu uma acelerada também, chega assustou ali, ué. Ó o molequinho. Aí sim, hein? O moleque saiu correndo lá dentro da casa dele pra me dar uma acelerada.
Aí sim, hein? Será que a bicha berra mesmo, hein? Bicha berra gostoso, galera. Luquinha, inscrito do canal também. Ixi Maria. Passar de boa nessas ruas aqui, né, galera? Que eu não confio muito não. Chegou, assustou ali as meninas. Fechar a viseira, né, galera? Isso é os velhos, olha. Será que ela vai estar aberta ou nós vai? Não pode faltar, né, galera? Onde que esse cara anda? Esse aqui é o carro. Oxi, o carro estava a caceta ligada. Desde a hora que eu passei por aquele cara ali atrás. Nossa, meu pé tá doendo. Esse pé aqui uma vez eu torci ele, galera. Aí essa posição dessa moto aqui, ele dói. Ainda mais quando tá quente assim. Olha o jeito que eles recapiam as ruas aqui em Rio Verde. É pra rir do negócio desse, né? Nem pra fazer direito eles prestam, doido, ó.
faixa ali, tia? Como é que é passando no meio da rua?